quit caps ain't serenading them hoes. No Juliet for no Romeo with no dough. She report the pimpin', now back to trickin'. She report the pimpin', nigga, back to trickin'. Hey ho! Get back to twerkin', back to work, back to strippin', they back to tippin'. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Gabé, volta aqui. E hoje trazendo um vídeo novo no canal. Sim, primeira gameplay de Overwatch aqui no canal. Joguei um pouquinho, né? Eu vou gravar uns vídeos. Pelo menos vai ter uns 5 vídeos de Overwatch, tá? Na playlist. Tá de graça esse final de semana, né? Eu vou aproveitar e gravar uns vídeos aqui pra vocês. Não vou falar que eu sou bom. Mas eu, dependendo do personagem, eu sei jogar. Tipo, de ano eu não sei muito não. Vou te falar. Olha lá, já morri já. Olha isso! Não esperem muito. Eu queria jogar com outro, Eloy. Eu nunca joguei com nenhum desses aqui. Reinhardt, não. Winston também não. Vou jogar de diva. É hora de aumentar a minha APM. Porque é o único personagem que eu sou a morrer diva. Visor tático ativado. Bora! Vai. Um minutinho aí pra gente ganhar. Ah, caramba, olha isso. Essa bichinha aqui corre, não corre? Caramba, não vou bem de nenhum herói. Não, tem hora que eu vou bem. Mas aqui tá sem eles. Ih, tem... não, eu caí de sombra. De sombra eu sei jogar um pouco. E aí, que onda? Faltam só 10 segundos. Ah, caramba, olha isso. O cara ulta bem nessa hora. Tô gostando bastante do jogo, mas é isso, né? Não sei jogar. Burrão. Olha, o maluco matou 3 ali. Que tal? Eu não sei jogar, não manjo. Mas tamo aí, né? Derrota. Tamo aí. Perdemos. Comecei perdendo já. Putz. Jogada da partida. Eu entrei no meio da partida. Você. Ó, fazer assim. Esse foi o aquecimento. A gente já volta como? Aquecido já. Matou 2, só 3. Vou estar no maluco da minha equipe. Bia Curafa. Nossa, nome zoado. Vai, próxima partida, 14, 3 segundinhos, 10, 9, 8. Vamos nessa, né, galera? Se você já gostou que eu tô trazendo esse tipo de vídeo, vai deixando o seu like, né? Se possível, compartilhar ou deixar algum comentário aí. Ajuda sempre. Chegando no Observatório Gibraltar. Planejo pegar Overwatch. Mas... não agora, mas bem mais pra frente. Talvez no PC até. Se tudo der certo. A gente vai defender, eu vou de Top Horn. Top Jorn, sei lá. Muito legal o Top Jorn. A torreta dele que me ajuda, porque eu não sei atirar direito com eles. Ó, oh, nossa, tem um tiro. Olha isso.
ali eu tinha acertado. Já começou já. Agora a gente tá guardando os jogadores. Vamos começar. Isso vai servir. 1, 2, 3, 4, 5. Não foi. Prepare-se para se defender. 6. E começou. Bora! Hora do show! 5 minutos de vídeo, passou voando. Nenhum herói curandeiro, que eu já tô ligado nas classes já. O tanque é os grandão. Os de defesa tipo Top Horn. Os DPS são os primeirinhos. E os curandeiros é o que você se atirar no seu amigo, você dá vida pra ele. Bora. Eu vou como? Pôr minha torreta? Velhos tempos. Os velhos tempos. O maluco mó velho. Vamos falar um negócio? Tem como falar aqui as coisas, quer ver? Os adversários fala. Atacarão em 30 segundos. Ah, acertou. Vou pôr ela aqui, ó. Quer ver? Num lugar bem roubado. Não, ali mesmo. Sem ficar pulando aqui. 5, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Enquanto isso, ela vai girando sucata pra nós. A gente vai segurando aqui. Olha, eu já levei ela, já levei um, já começou. Já destruiu a torre, inclusive. Espero que ele não venha rushar em mim. Destruiu a torre também. Isso que dá uma raiva, olha isso. Ah, ele tá de soldado, né? Pronto pro trabalho. Oh, será que dá pra jogar de soldado? Não, o cara pegou. Continuar a chave de Arne, tentar jogar direito com ele. Acho da hora essa ideia de deixar o jogo de graça por um tempo. Acho que teria a ver com a Black Friday, né? Black Fraud. Mais conhecido como Black Fraud, né? Vocês estão ligados, né? Metade do dobro. Dobro da metade. Olha lá, cara. Não, me dá um herói que mate os outros, pelo menos. Me dá logo um... Logo a Fara aqui, que eu já sei jogar de Fara, pelo menos. Comigo não tem esse negócio, não. Se não tô conseguindo jogar direito com o operador, eu vou e jogo com o outro. Ana, se apresentando. Olha isso! Nossa, os caras tão ferrando com a gente, hein? Não vou falhar de novo. Pronto. Olha isso, da onde? Se eu soubesse de onde o nego me atira, pelo menos. Eu tô com 7 de vida. Tô cheirando demais. Vem cá. Cadê você? Toma também, eu matei um. Eu tô 5/1. Não, 1/5. Tô fogo. Eu não sei jogar, galera. Desculpa. Sistemas funcionando de novo.
É que eu também tô pensando muito no team play. Se eu pensasse em mim, eu teria pego um soldado 76. Ah, morri já! Olha isso! Será que tem soldado pra gente pegar? Não tem. Vou jogar de sombra, Pelo menos sombra atira direito. Sai várias balas. Olha isso, a arma dela é muito boa. Ó. Oh. Levei. Será que eu vou ser a sombra do negócio? Eu não quero tomar, hein? Ia passar pela R7 agora. Hackeia! Eu não entendo por que ela hackeia os outros. Deixa eu ver aqui por que ela hackeia os outros. Ah, o cara seguiu lá mais devagar. Foi isso que eu entendi. Não sei, né? Vou colocar meu negocinho pra transportar aqui. Se acaso der ruim. Tô ligado, né? Já tô ligado. Ah, voltei, olha lá, olha lá. Isso é malandragem. Tá sendo um body edge, cara. Alguém me dá vida. É só eu que não vi ela? Muito lindo o gráfico desse jogo. Perdemos de novo. 12 minutinhos de vídeo. Jogada da partida. Jogar mais uma partidinha. Só que de Ana. Ana? Não, essa é a sombra. Vamos ver quantos kills esse cara fez. Tentei jogar de Bastion também, só que é baixo isso daí, né? Tentei jogar com ele, só que daí... Eu não entendo. O pessoal que pega... Eles pegam aí na torreta e mata geral. Eu fui pegar a torreta, eu não consegui nem atirar, né? Já chegou me matando já. Vamos lá, próxima partida é jogar de sombra. Não vou cortar, hein? 2, 1. Eu acho que o mapa vai ser na Rússia agora. Selecione o seu herói. Não, é. Ah, é outra rodada. É mesmo. Detalhes do herói. Hackear. Ah, tá. Entendi. Eu tô pronto. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Aqui estou eu. Acertou. Vamos ver, eu não posso ser hackeado. Porque eu sou humano, eu não tenho tecnologia. Eu não tenho aparelho eletrônico dentro de mim. Tecnologia eu tenho, aparelho eletrônico não. A arminha dela tem 60 balas. O ataque começa em 30 segundos. Trazer a Overwatch de volta? Não sei pra quê. Ei, beleza? Fechou? É, emote, emote. É, vai segurando. Essa feiosa. Qual é a graça de jogar justo? E qual é a graça? E qual é a graça? Toma! 5, 4, 3. Tipo, logo o teletransportar pra lá? Escolte a casa.
Olha isso, isso é muito sacanagem da pessoa. Transportando a carga. Olha isso. Segura, meu tiro. Toma, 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 toma. Não, ah, ah! Ah, matei pelo menos. Tô ligado que tem um cara que. Um personagem que pode reviver, né? A carga está em movimento. Pelo que eu tô ligado, tem um. Te peguei. Taca pra lá. Aqui se estabilizar. Não! Atrás de você! A gente se vê. Eu me livrei dos disparos. Levei. Cura melhorada. Transportando a carga. Precisamos de reforço. Posso precisar disso mais tarde. Levei. Sobe aqui pra tu ver. Viu o que aconteceu? Fugi. Boa, levamos. O Mecha. Estimulante injetado. Melhor sair da minha frente. Bora escutar aqui, time. Nossa, essa grossa. No toque, no toque. A carga chegou ao ponto de controle. Atrás de você. Sinalizador. Levei. A gente está. Apagando as luzes. Vamos lá, estamos 4 barra. Com a barra 2. Com a barra 2, time. 17 minutos. Então foi sozinho, tio. Já passou? Passei. Não, por favor, não. Toma. Não vai fugir não, tia. Socorro. Alguém me heala ali. Pede pra nerfar, noob. Eu levei, mano. Eu não entendi nada do que tá acontecendo, olha isso. Quem que entende? Quem que entende? Ninguém entende o que tá acontecendo. Correu. Foi pro saco. E aí o que, tia? Agora? Você vai comer bala agora. O maluco usou Kaioken. Só pra mim que se parece muito com o Kaioken do Goku. Kaioken! Não gosto que ele fala. Que legal, parece que ele tem um M4 esse cara. Hora de começar de novo. Olha lá o Bastion. Vai, o Usain Bolt. Levei, roubei aquilo do moleque. Onde tá rasquear ela? A carga está se movendo. Levei também. Quando a gente tá levando a carga, a gente ganha vida. Nossa. Continua aqui com a carga. No toque, só toque. Apagão! Já volto.
aqui, seu boneco. Cara, vem cá. A gente vai te levar agora. Ah, 5 abates em kill. 5 kills em série. 5 kill streak. 5k. Essa é a minha nova técnica. Ir de sombra e ficar escoltando aqui. Só no toque, só no toque. Ganhamos. Vitória, finalmente. Só o toque, hein, time? Só o toque. 20 minutos de vídeo. Será que a jogada vai ser minha? Não. Esse é diva. Luca. Luca, você não é diva. Olha lá, olha lá. Nossa, levou geral. Nossa, levou geral. Nossa, levou 10. Vai lá, volta em mim, volta em mim, volta em mim. Em mim, em mim, em mim, em mim. Em mim, em mim. Épico. Volta em mim. Você tomou a decisão certa. Não votaram. Foi o Buzani. Será que tem mais uma rodada? Não sei. Nível 9 aí. Uma caixinha, show. Show de pelota. Sei que o vídeo vai ficar grande, vai demorar pra sair, hein? Esse vai demorar pra sair. A moto passando na rua. Não bane. Então, pessoal, por hoje foi isso. Clique no gostei se você gostou. Compartilhe e se não, se inscreva. Valeu. Falou.